Namastê! Seja bem-vindo à prática da meditação. Comece sentando-se confortavelmente em uma cadeira ou sobre o chão. Eleve um pouquinho a pelvis, projetando-a mais para trás, procurando sentar bem sobre os isquios, os ossinhos abaixo dos glúteos. Evite sentar sobre o cóccix. Se estiver sentado sobre a cadeira, você pode utilizar ou não o encosto. Se utilizar, encaixe bem suas costas nele. Os pés estão apoiados no chão, as pernas levemente afastadas e relaxadas. Se estiver sentado no chão, você pode utilizar uma almofada, encostar ou não as costas na parede. As pernas devem estar cruzadas. O pé esquerdo apoiado no chão, próximo da base da coluna. A perna direita flexionada à frente. Ou você pode colocar o peito do pé direito sobre a coxa esquerda. Se você já faz o Padmasana, a postura de lótus, pode dar preferência a ela. Coloque as mãos em Shiva Mudra. O dorso da mão direita sobre a palma da mão esquerda e ambas pousadas sobre o colo. Braços e ombros relaxados, a cabeça naturalmente alinhada. Feche os olhos. Comece a respirar de forma lenta e profunda. Sinta o ar entrando em seu corpo, que cresce e se expande. E depois o ar saindo e o corpo retornando mais relaxado e à vontade. O ritmo estável da respiração vai estabilizando seus pensamentos, conectando você ao momento presente. Perceba as suas pálpebras fechadas e relaxe os olhos através delas. Procure não mover os olhos, e sim mantê-los relaxados e estáveis. A visão é um ponto importante da meditação. Sempre que os olhos estão relaxados e estáveis, você consegue se concentrar melhor. Volte a perceber o ritmo da respiração, estável e suave. Concentre-se ainda mais na respiração, escutando o som que o ar produz ao entrar e a sair em seu corpo. Como uma música suave, tocando dentro de você. De todos os sons, concentre-se apenas no som da respiração, meditando.
Faça mais uma respiração profunda. Sinta mais uma vez o ar entrando e saindo por suas narinas, o corpo crescendo quando o ar entra, retornando quando o ar sai. Abrindo os olhos lentamente, completamos aqui a prática da meditação. Namastê!